Boa tarde, Brasil! Estamos chegando com mais um Canta Sul. O programa de hoje está cheio de atrações e novas atrações. No programa de hoje, vamos mostrar também as gravações feitas em São João do Oeste, estado de Santa Catarina. Vamos mostrando agora um pouquinho do que é que vamos ter em nosso programa. Um pra cá, dois pra lá. De pampa, pra falar com a minha cordiona não tem noite não. Travesseiro molhado, lágrimas um dia você vai ser minha. Liga, vem e depois chora, mas eu sei que é só denguinho. Vai embora, meu amor, não vai embora. Quem vai embora chora. Este é o programa Canta Sul com as melhores atrações do sul do Brasil. E o programa de hoje vai começando alegre, animado. Gravação feita em São João do Oeste, Santa Catarina. Grande promoção do Terma São João. Vamos trazendo banda da casa de Porã do Oeste, São João do Oeste, Itapiranga. É daquela região. Vem chegando Orquestra Anuska. Que?